Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu Deus, gente, que cara é essa, né? Como assim eu vim aparecer aqui pra vocês com essa cara, má? É porque esse ser humaninho acabou de acordar e resolveu passar um dia inteirinho escutando os meus gatos se matando logo cedo de manhã. Típico dia, né? Típico dia. Escuta, estão fazendo a São Silvestre aqui, nem bola. Resolvi que vou mostrar a minha rotina da manhã pra vocês. Muitas de vocês me perguntam, sabe, o que você faz amanhã, blá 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 blá. Eu resolvi mostrar pra vocês. E eu já aviso, se vocês estão acostumados com os videozinhos das blogueirinhas famosinhas, blá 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 blá, que fazem filminho todo bonitinho, ó, eu já aviso, a minha rotina não é nada bonitinha, mas nada. Então, se preparem pra talvez se decepcionar muito, ok? Vamos lá. E não me perguntem por que tem uma abóbora em cima do meu passar-roupa, porque não saberei dizer a resposta. Ah, e eu uso brilhante porque brilhante não testa em animais. Opa! Um pouquinho a mais do que eu queria, mas tudo bem. Tá tudo sob controle. Também dormindo, hein? Tudo bem. Agora, sempre de manhã eu gosto de vir aqui no salão de festa, que por sinal está uma zona. Nossa! E tem um gato meu dormindo aqui. Tem outro gato que correu pra lá. Mas enfim, eu gosto sempre de vir e abrir essa porta pra ventilar. Aí é hora de dar comida pros gatos. Já esperando por sua comidinha, né? Uma taça para a Mima, uma tacinha para você e uma taça para o Gordo. E sim, eu digo uma taça porque realmente os meus gatos não comem uma medida de ração. Eles literalmente comem uma taça de ração. E não é qualquer taça, é da Salton. Meu, esses gatos são muito mimados, cara. Eu ia rotar na frente de vocês, mas eu vou me segurar. Vou ser menininha bonitinha por enquanto, tá? Agora quem acompanha nos snaps sabe, né? Lá é outro paranauê. Lá é faca na bota. Tomar os remédios de toda manhã, né? Pantoprazol, que eu tomo pro estômago. Ih, até pinguei água. Também loratadina, que é pra minha alergia. Então, toda manhã eu tenho que fazer isso. Por isso também que eu estou com essa cara de abóbora. Inchada ao extremo. Por causa disso também, né? Mas ok. Agora sim, eu vou dar uma varridinha na casa. Não? Ah, então tá. Então, senão não. Então não, vocês vão ver, né? A gata disse que não, não. Então não. E eu estou gravando rotina da manhã pra vocês. Olha, vocês aparecendo aqui na câmera. Snack da câmera, câmera de snack. É uma confusão, mas tudo bem.
Mas ela falou super bem, gente, bem até demais. Eu fiquei muito agradecida, sabe? Fiquei muito surpreendida também com o carinho que ela teve falar de mim. Então, Juliana Nogueira, sua linda, mega beijo pra você e eu adorei participar, aparecer aí nos babados do YouTubers. Geralmente eu não tomo café da manhã, sabe? Eu como alguma fruta, assim, quando eu tô com muita, muita, muita fome, eu faço uma tapioca ou então como um queijinho branco, alguma coisa. Mas no caso hoje me deu muita vontade de comer banana. E o meu café da manhã vai ser uma banana. E daí eu vou almoçar legalzinha. Mas provavelmente eu vou tomar umas 2 xícaras de café de manhã e uma banana. Você não tem vergonha na cara de eu estar limpando e tu tá aí? Eu nem terminei de limpar, tu já tá aí? Hein? Sua chinela. Tem vergonha não? É, literalmente, essa é a minha rotina. É sempre assim. Eu tô limpando e eles não me deixam. É assim. E justamente é por isso que todo dia de manhã, todo santo dia, eu escovo o sofá. Porque eu tenho gatos. Simples. Cuidado com a câmera, baby.